gente. Mais um vídeo aqui pra vocês. Um clima de festa junina. Mostrar aqui pra vocês, ó, o Cícero. Vai fazer a fogueira aqui. Pra fazer essa fogueira, essa madeira na verdade já foi do... Já tem 2 anos que a gente tirou ela. Tirou no ano passado, incrível que a gente fez, ficou bom. Mas a gente tinha umas madeiras que estavam verdes, aí ficou meio fumaçando, na fogueira não ficou muito legal. Já esse ano já tá um pouquinho já meio podre, né? Acho que de tanta chuva e muito levou muita chuva. Mas aqui vai ficar legal, porque tomou um sol agora, esses dias foi de chuva. Mas eu peguei umas madeiras lá, tá lá na casa antiga ali, ó, que dá pra mas, usar tirou também. Umas lenhas lá, que ela tá bem sequinha, não tomou chuva, né? Aí eu tô pensando em colocar pelo menos uns 3 pau de lenha por cima. Dessa daqui que tá meio úmida, né? Pra ver se pega. Mas como eu falei, ó, aqui já tomou um sol bom, ó. Tá só um pouco úmido, porque foi muita chuva, né? Foi. Ih, será que vai prestar assim? Vai, sim. Tá um pouco podre, mas tem a outra que vai compensar. Vai fazendo um caminho aqui? Deixa eu filmar aqui, você vê. Aí eu vou puxando aqui e vou ajeitando. A gente vai botar fogo nessa fogueira, Marcelo. Parcela um pouquinho pra cá, acho que aqui tá bom. Né? Tá. Olha lá o pessoal fazendo ali os docinhos. Faz esse canal aí, velho. 1 milhão, 1 milhão. Confeccionar a fogueira aqui. Armar a fogueira. Deixa eu puxar pra esse lado aqui, porque... Pro outro lado ali vai ter as bandeirolas que pode queimar. Dá um abraço para todos os nossos inscritos, amigos, todos. Que Deus abençoe todos. E um feliz São João. Feliz festa junina para todos. Sofia! Oi, Sofia! E eu tô ali na confecção dos doces. Brigadeiro, beijinho. Vou aqui ajudar o pessoal. Olha aí como o pessoal tá fazendo os docinhos. E lá? Aqui também tá na confecção de bolos. Ah, é? Deu vários dias pra gravar no forno. É. Aqui é empanada, né? Tá no forno? É. Não, oi. Pô. Que, tá. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Feliz São João, já desde já, tudo bem? Que Deus abençoe. Assista aí, curte aí, dê seu like, viu? E que Deus abençoe. Tô mostrando os bastidores que vai dar a festa vai ser amanhã, né? Mas tá começando hoje. Mãe não tá aqui não, né? Tem bastante milho pra gente assar na fogueira de noite também. Olha o sol. Dá oi. Comenta aí, galera. Aqui é uma churrasqueira. E essa fogueira vai sair mesmo? Assim, com essa lenha? Estamos tentando aqui. E aquela seca lá em cima, a lenha? Bota alguns galhos secos, né? Aí depois seca, é? Não, é. Lá em Pernambuco eu levei ele fazer, né? Dava um fumaceiro danado, mas depois ela pegava. Não. Eu trouxe de lá 2 e plantei ali 2. Dá oi. Ana, dá oi. Ih, tá cheio de itaioca, né? É, saioquinha.
As doceiras, Bia, dá um oi. Todo mundo aí no doce, ó. Luna, dá um oi, Luna. Ela já tá. Então vamos ver como é que tá os preparativos, né? Para o aniversário de Dona Joana, completando 80 anos. Olha só, minha gente, como a roça tá bonita, hein? Graças a Deus, tá linda, linda, linda de se ver. Tempo maravilhoso. Tá contribuindo também, sem chuva. Rapaz, tudo de bom, graças a Deus. E aqui a gente vai vendo como é que tá os preparativos para o aniversário de Dona Joana, 80 anos. Olha só que bacana. Aqui já arrumou as mesas, colocou as cadeiras, olha como o cenário tá ficando bonito. Tudo ficando arrumadinho para logo mais a gente comemorar os 80 anos de Dona Joana. Sol maravilhoso, tempo muito bom e vai dar tudo certo, se Deus quiser. Completando mais um aninho de vida. 80 anos. Ó, todo mundo aqui trabalhando duro, dando duro danado, né? Tudo bom, primo? Todo mundo dando um duro danado pra deixar esse cenário, essa arrumação legal. É isso aí, vai deixando um like. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Olha só que lindo, olha só como tá o bolo. Olha lá, 80 aninhos. Tá bonito demais, hein? Gostou, Lani? É, bolo? Tá lindo. Tá lindo, né? Lindíssimo. Espera aí, Sofia. Espera aí, minha mãe que fez. Foi sua mãe que fez? Ela tá de parabéns, né? Hein? Tá de parabéns, realmente ficou bonito. De três andares. Com salmão e branco. Olha que lindo, perfeito. Bonito, né? Demais.
Olha como tá a decoração. Quer comer? Daqui a pouquinho a gente cantar os parabéns pra ela. Aqui tá os docinhos. Sim. E aqui tá a galera. Olha o pôr do sol ali, ó, que maravilha. E aqui tá a barraquinha, ó. Tá a barraquinha de guloseimas. Só, beleza. Bolo, olá, ó. Milho cozido, pamonha, canjica, bolo de aipim e outras guloseimas mais. Bolo de polpa, enfim. Verdadeiras delícias. Daqui a pouquinho a gente vai cantar os parabéns pra ela. Né? Daqui a pouquinho cantar os parabéns pra ela, né? Mas tá nos 80 anos de vida, aí coisa boa, né? Eu mostrei o bolo ali, ó. Tá, beleza. Tá arrumando pra daqui a pouquinho a gente cantar os parabéns. Aqui para poder comemorar os 80 anos dela, né? 80 anos, assim, é uma data, uma idade muito importante, né? De uma pessoa que viveu e que criou os filhos muito bem, que criou os netos também. E é importante, ela é importante para a família porque, assim, ela foi a partir dela que tudo começou, né? Então, assim, todos os ensinamentos, tudo que ela passou para gente, a viver com dignidade, a respeitar o próximo, então, tudo isso veio dela. Beijo, vó. Amamos você. Essa você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Vamos cantar até a musiquinha. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Que Deus lhe dê muita saúde e paz. E os anjos digam amém. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Que Deus lhe dê muita saúde e paz. E os anjos digam amém. Olá pessoal, eu sou Daniele, sou neta de Dona Joana. Essa aqui é a Mariana, sua bisneta. Hoje ela completa 80 anos e estamos aqui em festa. Desejamos a ela muitos anos de vida e saúde. Dona Joana é uma mulher muito guerreira, né? Uma avó que toda pessoa gostaria de ter. É uma pessoa assim, de um coração doce e bondoso. Desejamos muita felicidade, muitos anos, né? Que a gente possa estar aqui comemorando mais um aniversário.
50 anos. Cuidado. Os filhos. Vai falando de um bug, vai minha mãe. A Vai. 80 anos não é 80 dias. É 80. 8.10. Felipe, espera sua filha. Acabou? Agora é minha vez, não. Senão vai dizer que eu não vim. Entendeu? Mãe, aí, agora não pode dizer nada. Espera um pouco, tá? Tirar a minha também, viu? Prazer, tirar a marca. É 80.8.0. Não tá gravando, não, tá. É porque apaga a cena. Ah, melhor abaixo. Deixa eu dar um abraço. É legal. 80 anos, não é 80 dias, não. Tava falando que a Hernani foi lá chamar ele pra tomar café junto com ele. Tava falando que a Hernani foi lá agora chamar ele pra tomar café junto com ele de novo. Tava me falando que o Hernani foi lá agora bater no portão pra chamar ele. Pra tomar café junto com ele de novo. O gigante. Aí é a fabricante. Ah, então bebi aí, Gatinha. Vem pra Guilherme. Foto. Ela me chamou para fazer a foto com a vovó. Vai, deixa você tirar que a gente vai. Tu quer tirar foto com a Bisa? Sério? Depois você manda. Ela já tirou o vovô. Tirou. Quem que falta? Gente, ontem foi o São João aqui na roça, a gente gravou uma live. E hoje é o aniversário de Dona Joana, completando 80 anos de vida.
Deus abençoe grandemente, dê a ela muita saúde, muita paz, tudo de bom para ela. A gente tem o maior orgulho, maior alegria de estar comemorando com ela, mas essa idade linda, 80 anos. E pedir a Deus que abençoe ela com saúde e paz, para que os outros anos que virão, a gente está com ela comemorando. Eu agradeço muito ao meu Deus e a toda a minha família e amigos. Pode botar um doce. Bota um doce. Vou botar assim, pronto. Cadê o dono do primeiro pedaço? Quem é? Manda ele voltar então. Dá uma filhada. Uma filhada. Ah, que filha de mãe? Ah, é? Que? Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Sinha. Sou filha de Dona Joana. Hoje ela está completando 80 anos. E nós estamos aqui para comemorar essa data que é importante para ela. E ela é um exemplo de mãe e um exemplo de mulher para muitas pessoas. E que Deus abençoe. E é isso, entendeu? Ela é uma mulher guerreira e eu só agradeço a Deus. Primeiro pedaço para afilhado, olha essa. Vira lá, Bahia. Olá pessoal, boa noite. Eu sou a segunda filha de Joana, que está hoje completando 80 anos de vida. É uma mulher muito guerreira, sabe? É um exemplo para nós, filhas, filhos. E eu tenho só a agradecer a Deus pela vida e a saúde dela, que Deus tem muitos anos de vida e saúde a ela. Eu amo muito minha mãe, nós, irmãos, filhos dela, tudo amo muito. Por isso que a gente não perde o aniversário dela. Os 80 anos não dava pra faltar. É isso aí. Um abraço a todos. Obrigada. Pessoal, eu vim agradecer aqui a presença de todos, irmão e família, para completar mais 80 anos da minha mãe, eu sou a filha mais velha. E só tenho a agradecer a Deus e pedir a Deus muitos anos de vida e saúde para ela e que a gente esteja aqui nessa data sempre e sempre. 80 anos, qual o segredo para viver tantos anos, Dona Joana? É, tem saúde. E pai, fé em Deus, né? É o que vale, né? É, tem que ter fé em Deus, né? É. União também, união, muito importante. União, é. E aí, fala uma mensagem bonita aí para os inscritos, para o pessoal que assiste o canal. É, muito obrigado para todo mundo, que Deus abençoe. Ao pessoal que desejou felicidade, né? Felicidade, é. E tudo de bom, é isso aí. Tudo de bom. Isso aí. Deus abençoe todos. E eu agradeço a todos, né? Que deixou uma mensagem de felicitação de aniversário para minha verdade. Mãe. A todos os amigos, a toda a família. Pois que é. Que fez esse momento maravilhoso. Maravilhoso, né? É. Só agradecer a Deus. E não é à toa, são 80 anos, 80 né? 80 anos. 8 décadas. Né? É. Bem vividas, graças a Deus. É isso aí pessoal, finalizando mais um vídeo, desejando muita saúde, muita paz, felicidade para a Dona Joana completando 80 anos de vida, né? E o bom para todos. É convidar aí todo mundo, né?
de amigos. Mas só pela aparência dá pra ver que tá uma delícia. Leva, né? Lá. Ó, que maravilha. Leva lá. Bota mais aqui, eu vou dar uma Daniel. Vou levar. Isso aí, pessoal. Forte abraço a todo mundo. Não esqueça de deixar seu like. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um forte abraço. Valeu.